Mais um vídeo começando aqui no canal, e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês esse jogo de frigideiras da Tramontina. Pessoal, tô muito feliz com essa compra. Essa foi uma compra online pelas lojas Casas Bahia, só que eu peguei presencialmente, porque assim eu não pagaria frete. E foi bom porque eu dei uma passadinha também lá no centro para dar uma olhadinha nas outras coisas também. Então, essa frigideira vem três peças e eu vou mostrar para vocês detalhe por detalhes. Eu gostei demais, pessoal, demais mesmo. Eu ainda não inaugurei ela, mas só pela marca eu já sei que é uma frigideira muito boa. Ela é antiaderente e depois eu vou fazer aqui um vídeo mostrando o funcionamento dela. E ela vem três, vem uma de 16 centímetros, outra de 20 e outra de 24. Estou super apaixonada com essa compra. Vou deixar para vocês também aí o valor que eu paguei. Eu paguei apenas R$ 79,50, pessoal. E não paguei frete, pois eu peguei pessoalmente, e por isso não precisou pagar frete. Vou abrir para vocês para mostrar ela detalhadamente, tá? Fighting the storms in my head, don't know where I've been. I'm alone, no one to turn to. Acabei de terminar de abrir e essa primeira aí, ela tem 16 centímetros, pessoal. Essa é bem pequena, é mais para ovos, mas eu super amei. Agora vou mostrar aí a próxima, que tem 20 centímetros. Já é um pouquinho maior, tá? Ó. Do mesmo jeitinho da outra. Agora vou mostrar a última, que essa é a maior de todas. Ela tem 24 centímetros, pessoal. Estou super apaixonada por essas frigideiras. Eu estava precisando muito. Elas são antiaderentes, então é muito bom, né? Porque a gente frita sem estar grudando nada. Pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixa like, se inscreva no canal e comentem aí embaixo, que eu vou adorar responder cada um de vocês. Deus abençoe vocês e fiquem com Deus.